destroy the evil forces of the Decepticons, the Transformers. Robots and Skies. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers. Fala galera, estamos aqui de volta com mais uma revisão, dessa vez com Legend Class, o Gold Bumblebee, ou, né, como nós conhecemos, o Goldbug, tá? Deu quase dando branco aqui. Aqui na embalagem dele, essa embalagem bonita da série Rebuild the Shield. Eu acho legal esse amarelo, essas linhas amareladas mais claras, né, como se desse vida pra embalagem. Aqui do lado, né, símbolo Rebuild the Shield. Aqui desse lado, é legal que a gente tem aqui em relevo, ver se eu consigo mostrar. Tem um símbolo Autobot aqui e uma interrogação no meio, né, que é para simbolizar aquele selinho, né, do Rebuild the Shield, que é você colocar o dedo, aquecer e revelar qual é a facção que ele faz parte, né? Achei muito legal esse daqui que eles fizeram. Aqui atrás, né, falando, explicando sobre o Rebuild the Shield, tem aquela tabelinha bem simplificada, né, do onde tem velocidade, inteligência, né, o rank dele e outros atributos. Né, a foto aqui do brinquedo. E aqui os 10 passos para transformar ele, que é simples de tudo, apesar de que eu não transformei ele ainda. Estou abrindo ele agora, tá? Eu já abri a embalagem para ficar mais fácil aqui. Vamos tirar ele da embalagem. Ele vem com essa cordinha, que eu acho muito legal. Era melhor que esses elásticos que vem nas linhas agora, que tem que ficar cortando. Se bem que aqui, ó, ele está bem preso, né? A embalagem segura ele. Nem precisava daquela cordinha. Então, guardar aqui. Vamos deixar bagunçado. E aqui está ele, nosso Goldbug Legend. Pequenininho. Ele é bem pequeno mesmo. E é bem legal, achei legal, ele lembra bastante, né, esses, já aproveitando fazer comparação, ele lembra bastante essa linha, né, do, a linha Legends, né, da Titans Hathor. E é legal, né, os pés pelo menos são bem parecidos, né, o lance aqui das portas, se os braços aqui girar, se tivesse cotovelos, né? Senão fica mais ou menos, ó, como se fosse a mesma coisa. Né? É legal, como se fosse uma versão um pouco maior, né? Eles aumentaram aqui, melhoraram algumas coisas. E fizeram um Legend maior. Né? Tem quase o tamanho do Scout já. E aqui é o Legend clássico que nós já conhecemos. Né? Pra ter uma noção de tamanho, ele tem 7,5 cm. Um pouquinho... Um pouquinho mais, 7,5, né? Eu já trouxe aqui para comparar, né, o Old Bird. Aí eu trouxe aqui um dos personagens que monta aquele, é Preda King, fugiu o nome dele agora, lá do Transformers Prime. Você vê que eles são bem até compatíveis, né, apesar que isso aqui é um dinossauro, deve ser bem maior, né. Trouxe aqui um Robot Hero. Na verdade ele é do Rescue Bolts, né? O Chase. Aqueles bonecos que não se transformam. Vamos ver que ele é bem pequenininho, né? E o que não poderia faltar, ele, nosso querido Capitão América. A gente tem a noção de tamanho. E ele é, fica bem pequenininho mesmo, perto do Capitão. Bom, feito nossas comparações, vamos ver as articulações dele. Cabeça não gira, tá? Ela é totalmente fixa, ela até é oca atrás, né? Ela é bem travada. Os braços, você consegue fazer um movimento, esse movimento aqui.
e abre um pouquinho da suvaqueira, né? Aqui tem a suvaqueira, mas é bem limitada. Assim aqui, ó, deu manusear e o cego já revelou que ele é um Autobot. Como se ninguém soubesse, né? Bom, não tem cintura, tem ball joint aqui no alto da perna, então você pode mover para vários lugares, além dele ter esse recorte aqui, né, que facilita fazer assim. Ele não tem joelho, mas ele tem tornozelo por conta da transformação. E os sapatinhos dele, né, que nada mais são que a frente do carro. Bem simplesinho, Gold Bug, mas é legal. Ele tem um mochila nas costas para suas viagens longas, poder carregar suas coisas. E no mais é isso. Bom, transformação simples. Junta-se os pés. Vou fazer aqui sem olhar que é manual. Baixa aqui, né? Vamos lá. Assim, libera tudo aqui atrás, ó. Aqui, vou jogar tudo aqui pra cima. Aí é só girar os braços aqui e ir encaixando. Aí, tem duas travinhas aqui embaixo, ó, pra segurar as portas. Eu esqueci de mostrar, mas ele tem um pino aqui entre um pé e outro pra você poder encaixar. E está transformado Gold Buggy. Muito legal, muito bonito, né? Olha só, tem toda a sua pompa. Trouxe aqui para comparar o Bumblebee. Você vê que ele é bem pequenininho mesmo. É legal que essa linha Legends, eles, você consegue... É fácil de colecionar, é barata, é bem mais barata, né? Quando sai de algum filme é só você esperar alguns meses que você consegue adquirir por um preço legal, né? Não no preço do logo do lançamento. Porque isso aqui quase encalha. Encalha muito nas lojas da linha Legends, ela não sai tanta. Sai tanto. E vale a pena você colecionar. Sim, uma comparação que seria que é legal. Deixa eu só agilizar aqui. Deixa eu pegar aqui na prateleira que eu esqueci. Lógico que eu tinha que comparar ele com ele, né? Eu já havia esquecido disso. Essa transformação mega ligeira aqui. A gente comparar ele com ele, Gold Buggy e o Gold Buggy. Ah, rapaz, muito legal. É como se fosse pai e filha. Muito bonito, né? Bom, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado demais dessa revisão. Voltem sempre aí no canal. Lembrando que colecionar é cultura. Nunca deixe de praticar o colecionismo. Beleza? Um abraço. Até mais. Valeu, galera. Doesn't cut.